do FPV vai ser aqui, galera. Vou filmar tudo pra vocês aí, o Centro Histórico de São Francisco do Sul. Submarino alemão. Vocês sabiam que existia uma base de um partido nazista aqui no Brasil? Esse prédio nada mais é do que a primeira sede nazista do Brasil. Faz parte da história, né? Em 1933, um decreto assinado por Getúlio Vargas aprovava a construção de uma linha que permitisse, além do tráfego ferroviário, o tráfego de automóveis para chegar até o porto de São Francisco do Sul. A Alemanha era, na época, o principal parceiro comercial brasileiro. Há muitas pesquisas que indicam que a Alemanha tinha a pretensão de colocar uma operação militar aqui na região. E no lugar de uma ponte de ferro giratória que já existia, foi construída uma estrada de ferro com capacidade para escoar material bélico a partir de São Francisco do Sul até Hamburgo, na Alemanha. Essa obra causou um dano ambiental enorme na região, pois cortou duas das ligações do mar com a Baía da Babitonga. O nome que foi dado a esse canal é por causa do peixe linguado que existia em abundância aqui na época, e hoje ele já não existe mais. De um lado da estrada vemos as águas do mar, e do outro vemos um lamaçal com metais pesados na sua formação. Mais de 8 décadas depois, a cidade de São Francisco do Sul, em Santa Catarina, pede à Alemanha a reparação por danos ambientais causados nos anos que antecederam a Segunda Guerra. Existem grupos que querem a abertura do canal novamente, mas depois de 80 anos fechado, o lado onde encontra o lamaçal ficou muito extenso e pode contaminar o lado onde existem muitas espécies marinhas. Um estudo muito bem feito tem que ser planejado para tentar reparar esse dano ambiental. Pessoal, estou aqui no centrinho histórico da cidade de São Francisco do Sul. Olha só, uns prédios muito antigos. Essa cidade é a terceira cidade mais antiga do Brasil, né? E olha só, que bacana, pessoal. Muito linda. E vou mostrar para vocês com detalhes essas construções antigas que tem aqui na cidade. E hoje o FPV vai ser aqui. Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera, e no vídeo de hoje vou mostrar para vocês uma ilha paradisíaca de Santa Catarina. Seu nome é São Francisco do Sul. São Francisco, pessoal, é uma cidade que conta com mais de 400 casarões tombados como patrimônio histórico, além de uma natureza incrível à sua volta. Lá no fundo fica a cidade, tá vendo? E aqui embaixo, ó, vou chegar mais perto aqui, ó. Olha que curiosidade, uma água barrenta aqui atrás, né? Olha só, bem aqui, ó. Vamos chegar mais perto. Isso aqui é um sinalizador para as embarcações, né, verem a direção da cidade onde está chegando. Olha só, que bacana, um sinalizador. Tem um pássaro ali, vocês viram? Olha que bonito, tem um pássaro ali, ó. Fazer o torno aqui e vamos continuar. Muitos a chamam apenas de São Chico, uma abreviação muito carinhosa dos moradores aqui do local.
Convido vocês a voarem comigo agora entre os navios e barcos que estão atracados aqui na ilha. A sensação que temos é que estamos navegando em plena Baía da Babitonga, em volta dos barcos. Aqui embaixo, ó, dá para ver o nome WS, não deu para ver tudo. Vamos fazer um turno aqui que eu quero mostrar para vocês essa cabine. Olha isso, chegar mais perto aqui, ó. Aqui, ó, na frente, WS Christine. Esse é o nome do barco. Olha que bacana, fazer o turno e conseguimos ver o detalhe da cabine, né? O FPV traz essas imagens fantásticas pra gente. Aqui na frente vemos uma lancha. Vamos chegar mais perto aqui para ver os detalhes. Olha, a parte de cima parece que tá coberta, tá vendo? Fazer o torno aqui, ó. Olha só que bacana. E o mar, dá para perceber que é um mar muito calmo esse local, né? Então você vem aqui, ó, um mar calmo, não tem onda, sem ondas. E aqui, ó, um barco à vela. E olha no fundo, olha que paisagem, pessoal. No fundo, a cidade incrível que é São Francisco do Sul. Outro barquinho à vela aqui, ó. Fazer um torno. Pessoal, antes de chegarmos até a ilha, eu quero aproveitar e pedir para vocês, se vocês estão gostando aqui do vídeo até agora, pare um pouco o vídeo e deixe um joinha, pois é muito importante para nós, criadores de conteúdo aqui do YouTube. Esse simples ato de curtir o vídeo, ou mesmo comentar, faz com que o YouTube dê relevância para o vídeo que vocês estão assistindo. Pare agora um minutinho só, aperte o joinha, que eu agradeço de coração mesmo, pessoal. E aqui é uma escuna, Holandês Voador, o nome da escuna. Tem passeios aqui para turista, realmente um lugar lindo para poder trazer a família, né? Para poder passear de escuna. Um lugar que tem muitos atrativos e vocês, ao longo do vídeo, vocês vão conhecer e saber o que dá para ser feito aqui na cidade. Aqui na frente já podemos ver um pier, onde param as embarcações. Passar por aqui, ó, um casal aqui andando tranquilamente, e mais à frente os prédios antigos que parecem mais um cartão postal. Aqui embaixo vemos uns quiosques, né, que vendem lembranças aqui da cidade. A gente vê o escadario aqui, ó, que o mar vai subindo e vai descendo conforme a maré, e olha só que prédio lindo, pessoal. Quantos prédios lindos. Muito antigos. Lá na frente, ó, tá vendo? É o mercado municipal. Daqui a pouco eu vou dar uma passada lá para vocês verem melhor. E olha a paisagem linda que temos daqui, ó. Aqui na frente é um restaurante à beira-mar. Muito lindo. E é ao lado, né, desses prédios, que é um cartão postal aqui da cidade. Pessoal, um pouco da história. Em 1504 foi registrada a primeira visita de um navegador europeu aqui na região. Foi um navegador francês a bordo de um veleiro. Eu vou deixar o nome desse navegador aqui embaixo, pois é difícil de se pronunciar. Ele chegou pelas águas da Baía da Babitonga e achou que estava chegando nas Índias quando encontrou essa bela ilha. Depois da passagem dos franceses aqui, só por volta de 1553 que uma outra expedição, que é essa espanhola, fundou um pequeno povoado aqui no local, que durou apenas 2 anos. E foi só 100 anos depois que os portugueses chegaram para efetivamente povoar essa região. A cidade de São Francisco vive da economia portuária, de empresas de logística, como a Petrobras, por exemplo, entre outras. Vou fazer a volta aqui, ó. Este, pessoal, é o porto da cidade. E eu vou mostrar algumas fotos antigas desse porto para vocês, olha só. Fotos antigas para vocês verem, né, a importância que tem e que já teve esse porto aqui para o Brasil, olha só. Hoje, além do porto ser muito importante para a economia da cidade, o turismo vem sendo de grande importância também. Em época de férias ou feriados, a cidade chega a ser visitada por até 4 vezes mais pessoas do que o número de habitantes fixos que moram aqui. E um ponto turístico muito visitado é o Museu do Mar. Esse prédio amarelo que vocês estão vendo aqui embaixo.
Aqui é guardado o patrimônio naval do Brasil através de centenas de peças que compõem o acervo. Essa é uma foto antiga aqui do museu, né? E essa, pessoal, tá vendo aqui, ó? É o barco do Amir Klink. Aqui tem uma sala dedicada ao Amir Klink, onde o visitante pode ver o barco que lhe atravessou o oceano, né? Ele está exposto aqui no museu, olha só. Paraty é o nome do barco. Para quem não conhece, pessoal, o Amir Klink, ele atravessou a remo o Atlântico Sul. A jornada aí foi de 3.700 milhas em 100 dias pelo Atlântico. E ele terminou no dia 18 de setembro de 1984, na Bahia. E esse feito é retratado no best-seller como 100 dias entre o céu e o mar. E bem no meio da cidade encontramos o Parque Ecológico Municipal Celso Amorim Salazar Pessoa. Olha que bacana. O parque possui uma área de 16.491 metros quadrados e é composto por áreas de passeio. Eu vou dar um zoom aqui, ó. Tá vendo? Áreas de passeio. Aqui você consegue contemplar, né, a bela vista em meio às árvores. Tem uns banquinhos aqui para sentar, para ver o pôr do sol, tá vendo? O local é ideal para contemplação e harmonia com a natureza. Realmente lindo lugar. Se você vier aqui para a cidade, vale a pena você vir fazer uma visita aqui nesse parque ecológico. São Chico, como é carinhosamente chamada, é uma ilha catarinense que se conecta com o continente através de um aterro que eu mostrei logo no começo do vídeo para vocês, que é o Canal do Linguado. Por isso, existem duas formas de entrar aqui na cidade, de automóvel ou de balsa. E essa, pessoal, é a Igreja Nossa Senhora da Graça, primeira igreja do estado de Santa Catarina, oficialmente finalizada em 1665, vê como é antiga, e que já teve algumas reformas séculos depois. É um dos principais lugares, pessoal, mais visitados aqui da cidade. Olha que lindo onde ela fica, né? Bem em frente ao mar, né? Ao lado aqui. Olha só, essa praça que vocês estão vendo aqui embaixo é a Praça Getúlio Vargas, né? Foi dado em homenagem ao presidente que esteve aqui algumas vezes aqui na cidade. E essas são fotos, tá vendo? Ela originalmente tinha só uma torre, olha só uma torre do lado esquerdo, e foi construída a outra parte, a outra torre do lado direito, que é essa foto que vocês estão vendo aqui, ó, tá vendo? Então foi construído esse outro lado depois, ó. E agora eu vou mostrar uma foto interna, uma foto antiga interna aqui da igreja. Uma igreja muito linda realmente e muito visitada pelos turistas. E olhando aqui de cima, conseguimos perceber que em todo lugar existem casarões antigos aqui na cidade. Todos eles são casarões históricos tombados, isso mesmo, pessoal. Então é uma cidade que respira história. E continuando a história, né? Aos poucos, o povoado que os portugueses fizeram, criaram aqui, foi crescendo até 1847, quando foi fundada a cidade de São Francisco do Sul. Então ela foi fundada em 1847. Algumas pessoas dizem, né, que a cidade foi fundada em 1504, lá naquela expedição francesa com a chegada dos franceses, mas não há nenhuma prova disso. Se fosse assim, ela seria a mais antiga do Brasil. E vamos chegar por aqui, que eu quero mostrar para vocês de quem vem da Baía da Babitonga e encontra bem de frente a cidade, né? E encontra, olha só, esse prédio amarelo é o mercadão aqui da cidade, Mercado Municipal. Vamos chegar mais perto aqui para vocês verem, ó. Ele fica na frente daqueles prédios. Olha que linda essa imagem. E a igreja no fundo, ó. Olha só. Esse mercadão, ele foi construído em 1900, né? Ele foi inaugurado em 1900 e ele sempre tem apresentações de folclore aqui. Então os turistas vêm, conseguem ver uma apresentação muito bacana. Olha só, tem um estacionamento aqui na frente, né? Um deck grande aqui para as pessoas verem o pôr do sol. Realmente muito bacana.
Uma curiosidade, pessoal, a cidade é uma ilha, mas existe uma parte dela que fica no continente. Isso mesmo, é o Distrito do Saí. Esse é o nome, e é lá que ficam as principais nascentes que fornecem água aqui para a cidade. Ao lado direito vemos a Baía da Babitonga, né? Que é o maior estuário de Santa Catarina, que serve aí de berçário natural e também é fonte de alimentação para diversas espécies de peixes. Neste lugar, pessoal, se encontra a Toninha, também conhecido como golfinho invisível. Isso mesmo, pessoal. Eu vou mostrar para vocês umas fotos desse golfinho. Ele é considerado muito difícil de ser encontrado. Olha só, ele é o menor golfinho do Brasil e também é o mais ameaçado de extinção do Atlântico Sul. Olha isso. E ó, tem várias imagens dele aqui, os biólogos cuidando, ó, dando leite para os filhotes, né? Olha isso. E aqui algumas características, né? Ele pode viver até 21 anos, o macho aí tem um certo tamanho, a fêmea tem outro. Essas são algumas características, né, da Toninha. Pessoal, uma coisa importante que eu tenho para falar para vocês, que gostam aqui dos vídeos aqui do meu canal, é que temos uma novidade. Nós abrimos um canal chamado Exploradores do FPV, onde postamos todos os bastidores de nossas aventuras. Nós quatro, Christian, Ivens, Valdir e eu, estaremos postando vídeos rápidos dos locais que visitamos. Com isso, vocês vão ter muita informação, né, que acabamos não postando aqui no canal por falta de tempo. As brincadeiras que fazemos entre nós, as aventuras e muita coisa do nosso dia a dia a gente vai colocar lá. Eu espero vocês lá no nosso novo canal, Exploradores do FPV. E esse outro lado, pessoal, olha só, os casarões, né? Os casarões, como eu disse, está espalhado pela cidade inteira. Olha só, aqui tem vários casarões também e eu estou aqui na outra ponta aqui da praia. E vocês devem estar se perguntando aonde você estava, Marcel, fazendo esse voo que você mostrou a cidade inteira. Então agora vocês vão ver aonde eu estava. Tá vendo esse casarão ali? Que coisa mais linda, aquele casarão. Então, estamos bem próximo ali. Vamos passar por aqui, ó, tem um pierzinho aqui. Pessoal, se vocês querem conhecer a cidade de São Francisco do Sul, pode vir que tem umas estruturas muito boas de hotéis, né, e vale a pena conhecer, trazer toda a família. Pessoal, a todo momento eu estava fazendo o voo desse local. Olha só, tô aqui com meus amigos, né, com meu óculos de realidade virtual, fazendo um FPV. Pessoal, muito obrigado por assistir. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Até mais.